galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães para falar dos times do futebol brasileiro e dos campeonatos que estão em curso. Sábado frio aqui no Rio, tá gelado, os dedinhos, rapaz, tão congelado, tá feia a coisa. Pra carioca, o frio, porra, bicho, é doído. Deve ser igual os meus grandes amigos lá do Nordeste também, que lá é sempre muito quente. O frio, rapaz, pra gente é doloroso. O pessoal lá do Sul já tá mais acostumado, São Paulo tá mais acostumado, mas a gente aqui do Rio tá complicado. E tivemos nesse sábado Brasileirão 2020, quinta rodada. O jogo de abertura, Atlético Paranaense, o Furacão contra o Fluminense. Infelizmente, eu não consegui ver o jogo, porque não passou em lugar nenhum, na verdade até passou. Para quem mora fora do país e assinou lá os planos, estava conseguindo ver. Pô, mas eu não estou fora do país, eu moro no Rio. Então eu não consegui ver. Então essa análise desse jogo, que é desse jogo que a gente vai falar, do Atlético Paranaense e do Fluminense, eu não vou fazer análise do jogo, porque não dá, eu não vi o jogo. Eu vi os melhores momentos, mas melhores momentos enganam, melhores momentos não necessariamente diz o que foi o jogo, mas eu vou fazer uma análise do resultado, que foi Atlético Paranaense 0, Fluminense 1. E vou dar uma analisada nas estatísticas. Porém, as estatísticas também não necessariamente refletem o que foi o jogo. É por isso que é muito difícil você fazer uma análise e depois você pega a estatística. De vez em quando você vê o jogo de uma maneira, quando você pega a estatística é outra. Ah, o cara deu 30 chutes. Pô, mas ele pode ter dado 30 chutes do meio de campo. Aí se você for olhar pela estatística, ah, o time teve 10 escanteios. Porra, mas de repente o cara não conseguiu entrar na área nenhuma vez, só estava conseguindo chutar de fora da área, estava chutando de qualquer maneira, estava batendo, rebatendo. Então é muito complicado. É muito complicado você fazer análise olhando melhores momentos e estatística. Então eu não vou fazer análise do jogo. A análise vai ser do resultado e vou falar sobre a estatística, tá? E sobre a escalação. Então vamos lá, meu amigo torcedor do Furacão, que deve estar puto. Eu estava acompanhando os amigos no nosso WhatsApp, que é o 022-99-2254-512, que é o WhatsApp aqui do canal. Você diz o nome e o clube que você torce, que eu te coloco no grupo do seu clube. E estava acompanhando lá os amigos falando. Rapaz, o que nem eu estava reclamando era uma barbaridade. Porém, muitas das coisas que meus amigos torcedores do Furacão estavam reclamando não é para me vangloriar, não. Tá? Não estou me vangloriando, não. Mas eu avisei. Eu tô falando há algum tempo isso sobre o Atlético Paranaense. Eu recebi até algumas críticas de torcedores do Atlético falando que eu tava menosprezando, que era isso, que era aquilo. Não tava menosprezando. Eu só tava olhando. É a mesma coisa que eu falei do Ceará. Que me meteram o cacete. Ah, não é isso? O Ceará foi campeão da Copa do Nordeste. Falaram pra cá. Olha o Ceará como é que tá. Porque eu acompanho vários campeonatos pelo Brasil e faço análise, eu acabo ficando a par de algumas situações e eu começo a olhar o time em relação ao Campeonato Brasileiro. E eu falei, há muito tempo eu tô falando, rapaz, você não pode ter um meio de campo querer ser campeão com Wellington, Marquinhos, Gabriel e Tadini. Não vai dar. Eu tô falando isso há muito tempo. Meio de campo é coração do time. Tô falando isso há algum tempo, não tô? E do Fluminense, eu falei, olha, o Fluminense, pra mim, vai ficar no alto e baixo, mas o Fluminense não briga pra cair. O Fluminense vai ter alguma instabilidade, mas o time do Fluminense tem algumas arrumações. Perdeu o Gilberto, mas o time do Fluminense, desde o Campeonato Carioca, ele já me agradou. Lógico, não vai disputar o título. Mas eu não via o Fluminense brigando para cair. Eu via Vasco e Botafogo. Quando voltou a pandemia, eu gostei muito do que eu vi do Vasco. O Botafogo, eu tenho que esperar um pouquinho mais.
E o que eu tava vendo, pelo menos nesse início, tá acontecendo. O Vasco é líder do campeonato. Não sei se vai manter, não acredito que o Vasco vá manter essa liderança por muito tempo, por causa do time, que não é para ser campeão neste momento. Falta peças para o Vasco pensar em ser campeão. Mesma coisa do Fluminense, não dá para pensar em ser campeão. E mesma coisa do Atlético Paranaense, não dá para pensar em ser campeão, mas também não é pensar em rebaixamento. Então, muitas coisas que estão começando a acontecer, eu vinha falando antes mesmo de começar o Campeonato Brasileiro, porque eu acompanho os outros campeonatos. E geralmente o torcedor, tipo do Atlético Paranaense, ele não vai ficar acompanhando o Campeonato Baiano, o Campeonato de Santa Catarina, o Campeonato Paulista. Acompanha um ou outro jogo, mas não fica acompanhando. Eu aqui acabo acompanhando muito. Então, eu acabo tendo uma média e uma base para me falar do seu time em relação ao Campeonato Brasileiro. Então eu peço a vocês, torcedores do Furacão e do Fluminense, que vocês curtam, compartilhem, inscrevam-se aqui no canal Resenha com Magalhães, dê o seu like, ative a notificação, coloque os seus comentários. Já falei do nosso WhatsApp, que está aqui na descrição. E se você quiser ajudar o canal Resenha com Magalhães a crescer, é só você se tornar membro. E quando tivermos sorteios aqui no canal, você sendo membro, você vai ter mais vantagens. E um recado para os meus dois amigos do Atlético Paranaense. Amigos, os dois brindes estão comigo. Só que onde eu moro, o correio está fechado. Na verdade, o correio está de greve. Aqui só tem uma agência, onde eu moro, só tem uma agência do correio. Tem um local do correio onde a gente pode retirar as coisas, né, que é aquele depósito, mas a agência só tem uma e está fechada. Então eu não consigo mandar os brindes para você. Já está tudo embaladinho, já está tudo bonitinho para ser enviado, mas eu vou ter que esperar os correios abrirem para me poder enviar, beleza? Para me dar uma satisfação os amigos do Furacão. Então vamos lá, galera. Placar do jogo. Atlético Paranaense 0, Fluminense 1. Eu vou de cara pela escalação. Aqui. Escalação do mandante. Santos. Show de bola. Kelvin. Lateral novo. Ainda é uma aposta, mas mostra qualidade. A zaga ali tá Aguilar, o Henrique. Que acabou fazendo gol contra, né? Deu um azar danado, ele foi tirar com a perna, bateu na outra, entrou. Márcio Azevedo. Ali do miolo de zaga, eu não vou falar, tá? Que me parece ser, acho que era reserva aí a zaga, porque Lúcio, Walter, Amirivaldo, o Abner tava no banco, o Lucas Alter, que é titular, tava no banco também. O outro zagueiro, que agora me fugiu aqui o nome, em no banco tava, não sei se tá suspenso. Então, da zaga ali, do miolo, eu não vou falar, até porque eu não vi o jogo. Agora, Márcio Azevedo, que eu conheço. Com todo respeito, não pode querer um time ser campeão com Márcio Azevedo. É muito limitado. Aí você pega um meio de campo. Como é que você vai querer ganhar um jogo com meio de campo, com Wellington, Richard e Léo Cittadini? Léo Cittadini é um bom jogador? É. Bom jogador. Ponto. Mas você não pode colocar nas costas do Léo Cittadini a criação de jogada. Ele não é esse cara. O Léo Cittadini é o amigo do cara. É o amigo do cara. Quer ver um exemplo? Se você tem um Nenê, igual o Fluminense tem, o Léo Cittadini ia se dar bem. Porque o Nenê, o cara, o Léo Cittadini, ia ajudar o Léo Cittadini a subir de produção. Agora, ele ser o cara, não dá. Não dá. Aí você pega o Wellington e o Richard. Eu não sei pra que contratou o Richard. O Richard, pra mim, é pra disputar a posição com o Wellington. E vá lá. E vá lá. Você botar o Richard de criação, no próprio Fluminense, ele não era criação. O Richard era um cara de marcação. O tanto que ele saiu do Fluminense ali de marcação, de vez em quando fazia uma infiltração, foi lá pro Corinthians. Pff, nada. Então tu não pode querer
que um time crie, que um time queira ganhar o jogo, com o Wellington, Léo Cittadini e Richard, na boa. E nem com o Wellington, Léo Cittadini e Marquinhos Gabriel. Porra, não pode. Não pode. Eu tô falando isso há muito tempo. Aí você pega no ataque, tem o Marquinhos Gabriel, não tinha o Nicão, né? Vinícius Alessandro e Vitinho. Eu vi alguns lances do Vitinho participando. Aí você acaba ficando ali mais ou menos num 4-4-2. 4-4-2. Você vai ter com o Marquinhos Gabriel, com o Richard, com o Léo Cittadini, talvez a posse de bola. Ficar mais com a bola no pé. O Léo Cittadini consegue trabalhar a bola. Marcos Gabriel consegue trabalhar a bola. O Wellington, de vez em quando, dá uns passos ali, ele toca muito mais pro lado do que pra frente, mas de vez em quando ele encaixa uns passos bons. De vez em quando ele encaixa. O Richard é mais pra fazer infiltração. Então, olhando essa escalação, você pode ficar com a bola. Que eu acredito que o Atlético Paranaense até teve mais posse de bola, que daqui a pouco eu vou olhar a estatística. Agora, não tem o Nicão. Fez uma falta danada. O Vitinho, eu vi alguns lances. Vinícius Alessandro. Cara, meu amigo torcedor do Atlético Paranaense. Olha essas caras. Ah, Magalhães, mas está faltando muito jogador. Pô, mas esses são jogadores do elenco, parceiro. Esses são jogadores do elenco. Tem que contar. Se o Atlético Paranaense só tiver 11 jogadores, porra, ela não pode pensar em querer ganhar nada. Para um campeonato brasileiro, para os campeonatos que a gente tem, tem que ter um elenco. E quando o elenco for solicitado, mostrar que pode. Então, o Atlético Paranaense já entra pressionado de duas derrotas. Pois vem com Léo Cittadini, Wellington e Richard. Não pensou em botar o time mais leve? Pra que botar dois volantes de marcação? Pra quê? Por que que não tenta de vez em quando não colocar o Wellington? Colocar um outro jogador com saída de bola? Mas não, cara. Sinceramente, a escalação que tá ali do Atlético Paranaense, do jeito que foi escalado, na minha visão, não era para ganhar jogo. Não era para ganhar jogo. Mas jogou. E o Fluminense? Aí você pega. Tem o garoto lá na frente, o Marcos Paulo. Muito bom jogador. Muito bom jogador. Aí você tem ali, que eu acho que é o Wellington Silva, se eu não tiver. Eu não sei quem é esse... Que aqui tá LHAR da Silva. Puta que... Não sei quem é esse cara. Rapaz, será que é o Wellington Silva? Não, não é o Wellington Silva que tá aqui. O Wellington Silva acho que entrou no segundo tempo. Eu não sei quem é esse LHAR da Silva. Eu não sei quem é. Aí tem o Ganso. Ganso é outro que também... Também não vou falar porque não sei se o cara jogou bem ou mal. Aí tem o Araújo pelo lado. Dodge e o Yuri. Dodge, bom jogador. Yuri, bom jogador. Ali nesse time titular tem o Nenê, mas estava no banco. Tem o Egídio, que já está mais pro final. Digão, mas claro, Calegari. Você olha o time do Fluminense, é um time que vai falar assim, eu não conheço muito as peças. Talvez o pessoal do Sul não conheça muitas peças. Mas eu vi o Fluminense jogar aqui. E tem muitos jogadores aqui do Fluminense que... O treinador mexeu, porque o Fluminense joga pela Copa do Brasil. Então tem alguns jogadores que não foram a campo. Aí tem ali, ó, o Matheus Ferraz, tem o Wellington Silva, tem o próprio Enê, o Caio Vinícius. Ou seja, tem alguns jogadores que o Fluminense não botou em campo por causa do jogo de... Eu acho que é terça-feira. Então, o Fluminense também não foi com sua força máxima. Como o Atlético Paranaense não foi. Mas o Fluminense tem uma ideia, tem uma filosofia, o treinador está conseguindo implantar, e o Atlético Paranaense, o que me causa surpresa, é que o Atlético Paranaense sempre teve uma filosofia, mas com essas escalação, o que me reclama, é que com essa escalação, a filosofia que o Atlético Paranaense tinha, vai empurrá-lo. A filosofia do Atlético era outra.
Mas com essa escalação, vou falar de novo, com essa escalação, não combina com a filosofia do Furacão. Não combina. Independente de estar faltando alguns jogadores, mas tem jogadores no banco para fazer isso. Então, é bem complicado. E um outro detalhe. A falta do treinador ali no banco faz diferença. Desde que o Dorival Júnior não está comandando, o Atlético Paranaense perdeu. O comandante no banco de reservas faz diferença, sim. Fica muito diferente. Os jogadores ficam inseguros. Na boa, ficam inseguros. Ah, mas treinou. Mas é diferente. O treinador dá um respaldo. O treinador acaba enxergando o que o jogador não está vendo. E quem estava ali, não estava conseguindo enxergar. Então, pela escalação, você vê um Fluminense que tinha uma qualidade, tinha um jogador com uma característica de criação, não vem jogando bem há anos, mas tem o Ganso, jogador de velocidade, dois jogadores que conseguem criar, porque o Dodge tem criação. O Dodge, meu amigo torcedor do Atlético Paranaense principalmente, ele faz o que eu peço. Volante não é só para correr, para sair marcando, igual o Wellington faz. É uma vez ou outra o Richard. O Dodge faz o que o Wellington e o Richard faz junto. E melhor do que ele, porque ele ainda sabe sair jogando. Então o Fluminense tinha jogadores que podiam sair jogando, podiam criar, podiam ter velocidade. A escalação do Fluminense, mesmo não sendo, faltando alguns jogadores, tinha mais coerência do que a escalação do Atlético Paranaense. Aí a gente vai lá para a estatística. Estatística, chutes a gol, 14 do Atlético Paranaense e 9 do Fluminense. Em direção ao gol, 5 do Atlético Paranaense e 2 do Fluminense. Se você olhar pelos chutes, pela estatística, a impressão que dá é que o Fluminense ficou mais atrás e o Atlético Paranaense mais posse de bola. Aí a gente vai ver, posse de bola, 66 do Atlético Paranaense e 34 do Fluminense. Pelos números, pela estatística, o Atlético Paranaense tentou, foi para cima, mas de 14 chutes, olha só, de 14 chutes, você conseguir direcionar 5 pro gol, pô, é 30%, porra, não pode, cara, tá errado, é igual o Fluminense. Chuta 9, 2 em direção ao gol. Só que no Fluminense, essa estatística, eu tenho quase certeza que está errada por uma situação. Porque o Fluminense teve 3 gols, 2 anulados. Então, em direção ao gol, tinha que aumentar isso ali. Porque teve 2 gols anulados, então não entra ali. Já subiria para 4. E o gol contra não entra, então subiria para 5. O do Fluminense, 9 chutes, sendo 5, eu já contando os impedimentos e o gol contra, fica metade, fica 50%. Aí, tá legal. Agora, tu não pode chutar 14 vezes apenas 5 em direção ao gol. E não é só Atlético Paranaense que acontece isso, não. Acontece isso com uma porrada de time. Chuta, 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 mas em direção ao gol é muito pouco. A pontaria é horrorosa. E o Fluminense, pelo que eu vi, chutou menos, mas chutou mais certo. Chutou mais certo. Porque na estatística eu tô falando, não tá entrando. Os dois gols anulados, um que foi impedimento e o outro que foi a mão, e não conta o gol contra, que foi cruzado para dentro da área, o cara tirou. Mas tinha que contar ali. Então eu tô contando. Fica 4-5. Chutou 9. 4-5 em direção ao gol é 50%. Aí você pega aí escanteios, 7 para o Atlético Paranaense. 2 pro Fluminense. Aí você pega o número de faltas. 21 faltas do Atlético Paranaense. Lógico que o Atlético Paranaense vai fazer muita falta. Com o Wellington e Richard jogando juntos, vai ter muita falta, porque falta qualidade, porra. Tem muita corrida, muito vigor, mas falta qualidade. Aí vai fazer falta, pô. Vai fazer falta. E o Fluminense? 12. Por quê? Porque os jogadores de meio têm mais qualidade técnica. Isso fica nos números. E o resultado? Resultado horroroso para o Atlético Paranaense. Terceira derrota. E para o Fluminense? É o que eu falei.
Ganhou do Internacional, perdeu pro Bragantino, agora ganha fora de casa. Sensacional o Fluminense. A torcida do Fluminense entende isso, sabe que o time vai dar uma oscilada. Sabe que vai dar uma oscilada. Ganha fora de casa, vai com respaldo, vai cheio de vontade pro jogo da Copa do Brasil. E com isso, ó, Fluminense tá ali com 7 pontos. Ali com 7 pontos em sexto lugar por enquanto, é lógico. Vai todo mundo jogar ainda, mas tá ali com 7 pontos, tá fazendo os seus pontinhos, vai tirando um pouco, vai deixando a galera um pouco lá pra baixo. Fluminense vai fazendo a sua parte, e olha lá, e passou. Era uma disputa direta. O Fluminense passou até de planeta. Até de planeta tá em sétimo, é lógico. Quando acabar a rodada, eles vão estar mais embaixo. Mas tem que somar ponto. Então, o resultado foi horroroso para tudo do Atlético Paranaense. Para tudo. Tudo, tudo, tudo. O ambiente no Atlético deve estar pesadíssimo. E no Fluminense, é manter o foco. Porque sabe que o Fluminense tem as oscilações. Porque é um time em formação e é um time que ainda falta algumas peças. Falta. Se o Fluminense tivesse dinheiro, era lógico que ia contratar. Mas o treinador do Fluminense está conseguindo. Está conseguindo. Então, o que eu falava antes de começar o Brasileiro, está começando a se mostrar. Que o Fluminense, na minha visão, não briga para cair. Não briga para cair. Não vai ser campeão, mas não briga para cair. E o Atlético Paranaense, se quiser alguma coisa, não pode ser com meio de campo desse. Não dá. E outra, a filosofia do Furacão foi pro ralo. Tudo que a gente viu em 2019, 2018, acabou. E para terminar, esse time do Atlético Paranaense de hoje, de 2020, se jogasse contra o de 2019 e contra o de 2018, tomava uma senhora goleada. Se pegar o time de 2018 e botar para jogar contra o de 2020, o de 2018 goleia. Se pegar o de 2019 para jogar contra o de 2020, o de 2019 goleia. Só para ver o nível que está este time do Atlético Paranaense. Pode melhorar. E tem caixa para melhorar. Mas tem que se mexer. E o presidente do Atlético Paranaense? Tira esse escorpião do bolso aí, Petra. Tira esse escorpião do bolso. Gasta um din-din, filho. O time está precisando, senão fica difícil. Não dá para fazer omelete sem ovos. Um abraço.